Bolinho de chuva sequinho e delicioso é a nossa receita de hoje. Em uma tigela, adicione 2 ovos e 1/3 de xícara de açúcar e misture muito bem. Adicione 1 xícara de leite, 1 pitada de sal, baunilha e 1 colher de café de vinagre. Misture novamente e adicione 2,5 xícaras de chá de farinha de trigo. Mexa bem até ficar uma mistura homogênea e acrescente 1 colher de sopa rasa de fermento em pó. Misture delicadamente e frite as colheradas em óleo quente. Passe os bolinhos em uma mistura de açúcar com canela. Sirva com doce de leite ou Nutella. Fica uma delícia. Salve esse vídeo e não esquece de me seguir para mais receitas.